Olá, crianças! Sou a professora Sandra Bonfá, e estamos juntos hoje para mais uma aula de matemática, apesar do cenário todo rosa colorido aqui, que vocês já devem imaginar porque estamos no mês de outubro. Hoje o que nós vamos ver de matemática? Nós vamos trabalhar a unidade 25. Vocês vão observar pela rotina que ela foi dividida em duas partes. Então, na aula de hoje nós veremos da página 292 a 298. E a unidade 25 trata de divisores e múltiplos de um número. Vamos acompanhar a nossa rotina de hoje? Então vamos lá, o que nós vamos estudar? É a unidade 25 de matemática, divisores e múltiplos de um número natural. Nós vamos fazer a leitura da página 292 e da página 295. Vou explicar os conteúdos para vocês e as atividades, e vamos fazer junto também algumas atividades. Na aula de hoje, faremos apenas a atividade 1. E a atividade 2. E para a tarefa, presta bem atenção, vocês farão somente o exercício de número 1, um, tá bom? Na próxima aula a gente faz os outros. Hoje nós vamos fazer só o número 1 um porque tem a ver com a matéria que eu vou explicar hoje para vocês, tá legal? Então vamos lá para a nossa aula de hoje? O que, que nós vamos estudar hoje? Vocês já perceberam que durante as aulas que a gente vem trabalhando aí, nós estamos sempre falando dos números naturais, das operações, falamos bastante de divisão, vimos divisão de várias formas e hoje não é diferente. Olha lá. Nós vamos aprender sobre números naturais e as operações de multiplicação e divisão. Neste módulo nós vamos ampliar os conceitos de divisores e de múltiplo dos números naturais. Para isso eu trouxe aqui para vocês uma, as barrinhas de cuisiné. Estão aqui em cima da mesa, mas vocês vão lembrar isso desde o segundo ano que vocês já trabalham com as barrinhas de cuisiné. As barrinhas de cuisiné elas indicam a unidade, tá bom? Então temos a barrinha branca aqui, que, que é uma unidade, e assim nós vamos aumentando até o número 10. Então, nós temos um, dois, três. 4, 5, 6, 7, 8, nove, 10. Nós vamos utilizar essas barrinhas para entender o conceito que nós temos para hoje. Vamos lá então? Olhem aí no material de vocês: vocês têm aí o desenho das barrinhas de cozinhar, tá? E elas estão aqui na mesma cor que eu tenho aqui. Olha lá, ó, a branca, ela equivale a 1, a vermelha a dois e assim por diante até a barrinha laranja que representa 10 unidades. O que, que a, a nossa coleguinha está falando aqui? Olha, eu me lembro, eu comparava, por exemplo, a barra laranja, que é o todo referência, com outras barras coloridas. Assim, cinco barras vermelhas formam uma laranja, ou duas barras amarelas formam uma laranja. Ela já entendeu isso lá desde lá a alfabetização para que, que serviam as barrinhas, é para gente comparar. E por que, que ela fala que a barrinha laranja é o todo referência? Porque é a barrinha maior, tá? Lembra que eu falei para vocês que ela vai na unidade de 1 a 10? Então, qual é o todo referência aqui? O 10, tá? Ah, professora, mas eu estou no quinto ano, eu já trabalho com números maiores que isso. Sim, mas os conceitos não mudam. Tá? Então, hoje nós vamos ver divisores e nós vamos aproveitar as barrinhas de cozinhar para entender bem o conceito que nós vamos falar. Olha a atividade 1 um que nós vamos fazer. Pega seu material e o seu lápis aí, uma borracha, para a gente fazer as atividades juntos? Então vamos lá, ó! Seguindo as minhas orientações, para realizar esta atividade, vamos usar o material de cuisiner. Como vocês não têm em casa, eu vou fazer junto com vocês. A peça branca representa uma unidade. Complete o quadro escrevendo quantas vezes ela cabe nas demais peças. Então, primeira coisa que nós temos ali, a cor da peça e o número de vezes em que ela cabe. A primeira que ele pede é a pecinha branca. Vamos ver aqui a pecinha branca? Ela é pequenininha, eu vou ver se dá para vocês enxergar bem. Deu? Aí ele pergunta, outra peça branca? Quantas vezes esta peça cabe nesta peça? Você vai colocar em cima, já preencheu. Então ela cabe uma vez e vocês vão preencher lá no quadro o número 1. Um. Ok? A segunda a vermelha. agora ele pede a vermelha. Olha a pecinha vermelha. Quantas vezes na pecinha vermelha cabe a pecinha branca? Ó, uma, duas. Então, eu precisei de duas pecinhas brancas para colocar na pecinha vermelha. E vocês vão preencher no quadro número dois: a peça verde clara. Quantas vezes cabe na a verde clara? Ó, quantas vezes cabe a pecinha branca? Um, dois, três. Certo? E vocês vão preencher no quadro o número 3, Mudamos a peça agora para a lilás. A pecinha lilás. Quantas pecinhas brancas cabem? Uma, duas, três, quatro. E vocês vão preencher no quadro número 4 Próxima. Nós vamos agora na pecinha amarela. A pecinha amarela, uma, duas, três, quatro, cinco. E preencha no seu quadro número cinco. Vamos na pecinha verde escura. A pecinha verde escura, uma, duas, três, quatro. E professora, tá caindo as pecinhas aqui. Cinco. Seis. Seis pecinhas brancas. Próxima, a pecinha preta. Eu vou colocar aqui na mesa para não cair, porque na minha mão tá caindo bastante é muito levinho aqui, tá? Dois, quatro, seis, sete. E preencha lá no quadro número 7, a pecinha marrom. Eu já vou deixar colocadas as pecinhas brancas aqui no, na mesa para não cair, e vou completar ó, oito. E cabe a pecinha marrom, tá? E preenche lá com o número oito. A pecinha azul, eu já tenho oito aqui, vou colocar mais uma e colocar a azulzinha em cima. Nove. E a pecinha laranja que eu disse para vocês é a maior, eu já tenho nove pecinhas brancas, vou colocar mais uma dez e cabe a pecinha laranja. Nós vamos completar o quadro lá com o número 10. Preencheram junto comigo? Então vamos continuar o exercício. A peça verde escura, vocês viram que eu coloquei seis unidades. Tem aí no material de vocês já desenhado e riscadinho aí a divisão dela em seis pecinhas. Quantas peças brancas foram a, formam a peça verde escura? Seis peças brancas. Quantas peças vermelhas? Formam a peça verde escura. Olha aqui, vamos lá, verde escura. Vamos na peça vermelha. Na minha mão, uma, duas, três. Para formar com a vermelha, três pecinhas vermelhas. E quantas peças verde claras formam a verde escura? Olha aqui na minha mão, a verde escura e a verde clara. Eu pus duas pecinhas verde clara. E quantas peças verde escura formam a peça verde escura? Se elas são do mesmo tamanho, só pode ser uma de cada, ok? Agora, na, número, na letra E, aliás, complete o quadro. Peças usadas para formar a peça verde escura. Nós vamos repetir basicamente tudo o que nós fizemos. Quais peças eu usei? Eu usei a peça branca. Quantas peças? Seis. Qual outra peça foi possível? A vermelha e eu usei três. Outra peça, a verde clara, usei duas. E a própria peça verde escura uma vez. Vocês observaram que eu não coloquei todas as cores aqui nesse exercício. Por que será que eu não fiz isso? Eu só coloquei a branca, a vermelha, a verde clara e a verde escura. Vamos continuar a aula para saber por quê? Olha lá. A peça lilás cabe um número inteiro de vezes na peça verde escura? Vamos pegar a peça lilás? Olha aqui a peça lilás. Na minha mão. Coube a peça lilás? Ela coube, mas sobrou aqui, ó. Certo? Então, não coube, porque se eu colocar duas peças lilás, ela vai ultrapassar, ó. Então, sobra. Eu só posso colocar uma e fica faltando. Então, a peça lilás cabe o número inteiro de vezes na peça verde escura? A resposta nossa: não, ela não cabe. Por quê? Porque a peça lilás corresponde a quatro unidades e a verde escura, seis unidades. Então, os números diferentes não cabem uma na outra, tá? Na próxima, existem outras peças que cabem o um número inteiro de vezes na peça verde escura? Foi o que eu perguntei para vocês. Será que cabe outra cor? Olha lá, não! Todas as peças que cabem o um número inteiro de vezes, nós utilizamos lá no nosso quadro, certo? Então, quando cabe o um número inteiro de vezes nela, eu posso utilizar. Se passa ou se falta, não posso utilizar. Não deu certo, tá bom? Próximo exercício: vamos experimentar as peças divisoras da peça azul. A peça azul é essa grandona aqui que vale nove unidades, e da peça preta, 7 unidades. Para isso, nós vamos proceder da mesma forma que o item anterior e vamos registrar aqui neste quadro. Então, primeiro nós vamos fazer a peça azul. Peças usadas para formar a peça azul. Uma coisa que é importante vocês saber é que a peça branca, olha lá, a peça branca é sempre a primeira que eu vou colocar, por quê? Porque a peça branca é uma unidade. Então, uma unidade vai caber em qualquer uma dessas barrinhas, desde que eu coloque o número de peças necessário, tá? Então, a peça branca cabe? Cabe. Quantas vezes? Nove. Por quê? Uai, professora, porque a peça azul equivale a nove unidades. Então, se eu vou colocar a branca que vale uma, eu vou colocar nove pecinhas brancas. Qual a outra que vai caber aqui? A verde clara. E quantas vezes eu vou colocar a verde clara? Três vezes. Por quê? Porque a verde clara equivale ao número três. Olha lá, três, seis... Nove. Então, cabe certinho a verde clara? Cabe também, porque o número dela completa o número 9. Então, três peças de três vale nove. A próxima, eu vou utilizar a própria peça azul. Então, uma peça azul com uma peça azul. Tem mais alguma cor que vai dar para colocar aqui? Não, não tem. Não dá certo. Olha a pergunta dele. Quais são as peças divisoras da peça azul? A branca, a verde clara e a azul. Se vocês observarem aí, nós estivermos falando de uma tabuada, os números que tem na tabuada dá certo, tá? Então, as únicas peças que vão dar certo por o número 9 é a de número 1, que ele é igual para todos, a de número 3 e ele próprio, que é o número 9. Agora, vamos observar. A peça preta. A peça preta começa com quem? Que eu falei para vocês sempre, com a peça branca. E quantas vezes cabe na peça preta a pecinha branca? O número dela, número 7, então ela equivale ao número 7, quantas pecinhas brancas? 7. E qual outra que cabe no número 7? Pensa um pouquinho. Deixa eu ver, na tabuada do 7, que que pode vir? Não tem, né? Então só pode ser ela mesmo, a preta e eu vou colocar uma vez a peça preta. e não tem mais nenhuma que cabe no número 7. E aí, quais peças divisoras da peça preta? Somente a branca e a preta. Outro exercício. Agora nós vamos compor a peça laranja, que é a nossa maior peça aqui. Verifique quais peças cabem na peça laranja um número inteiro de vezes. A primeira que eu posso colocar, já falei para vocês, é a peça de número, de cor branca. Quantas vezes cabe a peça branca na peça laranja? 10, porque eu falei que a laranja é a maior, equivale a 10 unidades. Qual outra cor daria para colocar nela? Será que de dois em dois dá para contar? Por exemplo, a peça vermelha? A peça vermelha dá, e se eu contar de dois em dois, eu vou colocar cinco peças vermelhas. Qual outra será que dá para eu colocar aqui? A peça amarela. Quanto que vale a peça amarela? Cinco. Então, se eu colocar duas dela, já deu dez. E a última que eu posso colocar, ela mesma, que eu vou colocar uma peça só. Observou a contagem de cinco em cinco aqui? Né? Quais são as peças divisora da peça laranja? A branca, a vermelha, a amarela e a laranja. Quantas unidades representa cada uma dessas peças? Aí ele está perguntando aqui, ó, delas aqui, ó, uma unidade, duas, cinco e dez unidades. Nós estamos falando da quantidade das peças que eu coloco para formar a minha peça laranja. Seguindo agora os divisores de um número natural. Vocês perceberam que até agora a gente estava falando de caber aqui ou não caber, ou se dá certinho ou se não dá certinho? Na verdade, isso é um jeito da gente demonstrar os divisores. Outra coisa muito importante é saber os termos das operações, tá? Quando a gente está falando. Então, todas as vezes que eu estiver falando para vocês de quociente, dividendo, divisor, eu estou falando de uma divisão. Quando eu estiver falando de fatores, de produto, eu estou falando da multiplicação. E é muito importante saber que divisão e multiplicação fazem parte de uma mesma operação, tá? Quando nós fizemos na aula passada a prova real, para descobrir se a minha divisão está certa, eu utilizei a multiplicação. E assim, o contrário também, para conferir uma multiplicação, eu faço uma divisão, tá bom? Então, o que nós vamos ver aqui? Olha, você observou que em 10, representado pelas peças, cabem, 1, 2, 5 e dez, sem deixar resto. Nós só fizemos aquela conta que deu certinha ali. Eu não coloquei peça que sobrava. Eles cabem exatamente no 10. Esses números são chamados de divisores. E olha aqui esse quadro aqui importante aqui para a gente não esquecer: ó. o divisor é um dos termos da divisão. Mas ele só é chamado de divisor de um número natural quando nele cabe uma quantidade inteira de vezes, ou seja, não há resto. Então, se eu faço uma conta qualquer de divisão, aquilo que vem dentro da chavezinha lá chama divisor. Mas divisor de um número natural é aquele que tem a divisão exata, ou seja, não vai sobrar resto. O resto dele é igual a zero. Vamos continuar nossa aula? Olha o que que ele está pedindo aqui agora, olha. Retorne nas tabelas dos itens 2 e 3, que foi essa que nós fizemos agora da atividade 1, um, e escreva os divisores de 6. Você já tem aí, se você fez comigo, quais são os divisores. Olha lá os divisores de 6. 1, 2, 3 e 6. E de 9? 1, 3 e 9. E de 7? Só ele e 1, um, né? 1 um e 7. Observa bem essa resposta que você deu aí. O que, que é comum nos três? O que está comum nos três aí? O número um. Lembra que eu falei para você que a pecinha branca cabe em qualquer número? Então todas as vezes que eu estiver falando de um número, o número um vai ser um divisor dele. O um é divisor de qualquer número. O um e ele mesmo é sempre divisor, tá? E nós vamos descobrir os outros agora. Então olha no exercício número dois. Junte as peças vermelha e laranja na posição horizontal. Presta muita atenção agora. Eu não falei que o número maior que eu tinha aqui era o laranja? Olha na minha mãozinha agora. Agora eu vou inventar um outro número, ó. Esse aqui é o número 10 e essa daqui é de número 2. Então, se eu junto aqui, eu formei uma nova peça. Isso é uma peça nova e ele fala ali: ó: forme na posição horizontal a peça vermelha e laranja. Formei a minha peça que vermelha e laranja. Vamos ver as perguntas que ele quer? Escreva as peças divisor. Desculpa, eu tô lendo a B. É a, a quantas unidades corresponde a essa composição de peças? Eu falei para vocês que uma vale 10 e a outra vale 2, então essa nova composição, ela vale 12 unidades. A B, agora sim, professora, escreva as peças divisoras e as unidades correspondentes a esta nova peça. Agora eu estou falando de 12, então vamos ver o tudo que dá para fazer. Olha lá. Primeira, a peça branca que eu falei para vocês. Quanto vale a peça branca? 1. Um. E quantas eu vou colocar? 12. A outra, a verde clara. Quanto vale a verde oh, Desculpa, vamos ver a vermelha primeiro. Olha, aqui a vermelha ela vale 2. A peça vermelha e dá para eu colocar 6 unidades para formar a nova peça. Depois a verde clara vale 3. E eu posso colocar quatro unidades da peça verde clara. A Lilás vale 4. Então, eu vou colocar 3 unidades dessa peça. A verde escura vale 6. Eu vou colocar duas para formar 12. E a última que eu vou colocar, se eu repetir essa peça, é uma peça igual a ela, que vale 12, que seria a vermelha com a laranja. A observação que eu peço para vocês fazer é multiplicar esses números aí que eu falei. Olha a primeira: 12 vezes 1, 12. Na vermelha é 2. 2 vezes 6, 12. A verde clara vale 3. Eu coloquei 4, porque 3 vezes 4, 12. A lilás, ela vale 4, e eu coloquei 3 peças, 3 vezes 4, 12. A verde escura vale 6, eu coloquei duas. porque 2 vezes 6, 12. E a última peça que cabe é ela mesmo, certo? Que vale 12 já, tá bom? Então, essa observação que eu quero que vocês façam, olha, ela cabe dentro, e eu multiplicando o número de peças por quanto ela vale, dá o mesmo número que eu quero, certo? Na letra C, observe agora os resultados que você encontrou nos itens A e B e responda: Quais são os divisores de 12? Olhe os divisores lá: 1, 2, 3, 4, 6 e 12, e ele mesmo. Então começa com 1 um e termina com ele mesmo. Todas as vezes que eu for colocar os divisores de um número, o primeiro número que eu devo colocar? 1. Um. E o último número que eu vou colocar, ele mesmo. Vamos seguir aqui agora para conferir isso que nós fizemos agora. Então, observem o quadro ali. Olha que nós montamos a divisão com todos os números que apareceram. Então, olha ali: 12 dividido por 1. Dá, ele mesmo, e não sobra nada. 12 dividido por 2. 6 e não sobra nada. 12 dividido por 3 dá 4, não resta nada. 12 dividido por 4 dá 13, não resta nada. 12 dividido por 5, será que dá certo? Sobra resto. 12 dividido por 6, não sobra resto. 12 por 7, sobrou o resto. 12 por 8, também sobrou o resto. 12 dividido por 9, sobrou o resto. 12 dividido por 10. Também sobrou. 12 dividido por 11 também sobrou. E 12 dividido por 12 não sobra nada. Essas continhas que nós fizemos agora só para a gente comprovar como ele é um número divisor ou não. Então, o que eu falei para você? Quando é que ele é um divisor? Quando na minha conta não sobra resto, porque vai chegar um ponto que nós vamos ter números que não dá para comparar com as barrinhas, para eu colocar a barrinha para ver se cabe. Então, quando é que eu sei que um número é divisor do número natural? Numa continha que eu tenha números maiores. Quando na minha divisão o resto for zero. Aí eu posso dizer, ah, este número também é divisor daquele número. Certo? Então, todas as vezes que sobrar resto zero, ele é um divisor. Vamos seguir? Próximo exercício. Que números dividiram o 12 exatamente sem resto? Ou seja, quais são os divisores deste número? Quais foram os divisores? Nós já escrevemos. Os divisores de 12 são 1, 2, 3, 4, 6 e 12. Quais os números que não foram divisores de 12, que nós fizemos a continha aqui? Olha lá, o 5, o 7, o 8, o 9, o 10 e o 11. Vamos justificar a resposta. O que aconteceu na hora que eu dividi? A conta não foi exata, sobrou o resto. Então, se eles não cabem o um número de vezes exato dentro do número 12, eles não são divisores de 12. Ah, e esse exercício é muito gostoso. Só que aqui, olha, não dá para eu fazer o exercício e mostrar para vocês a leitura. Aí no quadro, na, no material de vocês, ele está na mesma página. O, o enunciado em cima para vocês e contornando embaixo. Então, a primeira coisa que eu vou falar para vocês agora é pega o lápis de cor. O que, que nós vamos precisar no lápis de cor? Ó, as cores: azul, amarelo, verde vermelho, marrom e lilás. Vocês vão pegar essas cores de lápis aí para a gente poder fazer o exercício. Ai, professora, eu não tenho lilás. Pega um cor de rosa e risco o lilás e escreve rosa aí, tá bom? Pode ser outra cor, é só você escrever para saber que cor que você tá colorindo, tá? Eu vou mudar o meu quadro e vou ler para vocês e vou fazer o exercício junto, combinado? Então vamos lá. Aí o meu quadro, olha, o quadro com os números. Eu vou lendo para vocês e vamos colorindo e vocês vão colorindo comigo. Então, tem alguns números aqui e eu vou perguntar para vocês quem são os divisores. A primeira cor que nós vamos utilizar é o azul. Então, com o lápis azul, vocês vão contornar para mim os divisores de 9. Qual é o primeiro que eu contorno? Sempre um. E vamos continuar pintando. O próximo é o 3 e o outro é ele mesmo. Então, colori o 1, o 3 e o 9. Agora pega o lápis amarelo. Nós vamos contornar os divisores de 12. O número 1, o número 2, o número 3, o 4, o 6 e o 12. Nós já tínhamos feito esse exercício. Agora pega o verde. Os divisores de 15. O número 1, o 3, o 5 e o 15. Lápis vermelho, os divisores de 20. O número 1, o número 2, o número 4, o 5, o 10 e o 20. Pegue o lápis marrom, para mim vamos nos divisores de 18. Marrom, número 1, 2, 3, 6 e o 18. E o lilás, nós vamos fazer os divisores de 24: o número 1, o número 2, o número 3, o número 4, o número 6, o número 12. E o número 24. Gostoso? Gostoso de fazer. Você vê que se a gente vai multiplicando, dividindo, a gente sabe os divisores. Vamos seguir agora. Agora, nós vamos escrever para cá tudo aquilo que nós fizemos ali. Então, vamos lá, olha, os divisores de 9. 1, 3 e 9. O menor divisor é sempre 1, e o maior divisor é ele mesmo. O 12. 1, 2, 3, 4, 6 e 12. Menor divisor o 1. O maior ele mesmo, de 15. 1, 3, 5 e 15. O menor divisor 1, o maior ele mesmo. De 20. 1, 2, 4, 5, 10 e 20. Menor divisor 1, o maior ele mesmo. De 18. 1, 2, 3, 6, 9, 18. O menor é 1 e o maior ele mesmo. E de 24, 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24. O menor é 1 e o maior 24. Respondendo à última questão, observe os divisores do número no segundo quadro. Qual é o único divisor comum? O número 1. E qual é o maior divisor de um número? Ele mesmo. Isso a gente já tinha visto, eu já tinha falado para vocês. Legal, né? Ixi, hora da tarefa! Vamos lá? Não esqueça que a tarefa de hoje é somente o exercício de número 1 um, e façam no caderno, porque aqui nós não temos espaço. O que vocês vão fazer? Montar aquelas divisões, igual nós fizemos no exercício passado, tá bom? Então, o número um, faça as divisões. Vocês vão fazer o número 14. Dividido pelo número de 1 até o 14. E vão ver para mim aí qual que sobra zero e qual que não sobra zero. E no final disso, o que nós vamos descobrir? Os divisores de 14. Tá legal? É só essa tarefa, moleza, hein? Olha lá, ó. e você vai responder essas perguntas: quais são os divisores de 14, qual é o menor divisor, qual é o maior divisor e quais os números não foram divisores de 14? Muito facinho é o que nós fizemos junto em relação ao número 12, tá bom? Opa, hoje nós temos uma novidade, nós estamos começando a campanha do Outubro Rosa, por isso que eu falei para vocês que o cenário estava todo rosa, eu tô de rosa, até de esmalte rosa, porque nós estamos num mês de prevenção e é uma causa muito importante que a gente tem que manifestar esse desejo com as pessoas que a gente ama, tá bom? Às vezes a mamãe de vocês é novinha ainda, ela não está na idade ainda de fazer os exames. Mas nós temos uma tia, nós temos uma vovó, nós temos uma vizinha que a gente gosta muito, uma amiga, que a gente tem que lembrar elas: olha, chegamos em outubro, é o mês da campanha, vamos ver lá o que está falando aqui? Olha lá o mês, o concurso de desenhos Talento Rosa. O Talento Rosa é um projeto do Hospital do Amor e ele acontece em parceria com as escolas públicas e privadas de Barretos e Região. Tem o objetivo de estimular as crianças e adolescentes de forma lúdica ou artística a refletir sobre o câncer de mama e suas formas de prevenção, assim como conscientizar as mulheres do seu convívio sobre a importância da prevenção e do diagnóstico precoce dessa doença a ação se dá por meio da produção de desenhos e vídeos cada aluno deverá fazer um desenho numa folha de sulfite retratando a importância dos hábitos saudáveis e do diagnóstico precoce como a prevenção do câncer de mama para a produção podem ser utilizados lápis de cor canetinha colagens tintas purpurina glitter ou outros materiais de arte os desenhos deverão ser fotografados ou escaneados, enviados ao seu professor pela classe ou até, bom, até o dia 23/10. do 10. As unidades escolares deverão enviar para o Hospital do Amor um desenho selecionado de cada turma, juntamente com os dados referentes à participação da escola no projeto. Tire uma foto sua com uma mulher que você ama. E o desenho que você fez. Não se esqueça de enviar até o dia 23 do 10. Legal? Olha, é uma campanha muito importante, apesar de eu ser uma pessoa assim, sempre brinco com vocês, mas agora o assunto é sério. Então a prevenção do câncer de mama é muito importante para a gente manter do nosso lado as pessoas que a gente ama. Faça um desenho bonito, não faça um desenho. Preto e branco, só não, faça um desenho colorido, incentive essa prevenção do câncer, tira uma foto bem bonita com a pessoa que você quer homenagear nessa campanha, junto com o seu desenho, com a foto caprichada, e manda para o seu professor. O seu professor vai se encarregar de encaminhar para a escola. Tá legal? Então vamos lá a rotina aqui que nós vimos hoje? Nós começamos a estudar, então, a unidade 25. Vimos a primeira parte de divisores e múltiplos. Eu li com vocês, expliquei a matéria, fiz os exercícios juntos. Ficou a tarefa aí, que é somente o exercício de número 1 um, do Em Casa. Tá bom? Bom, meninos, hoje, essa foi a aula de hoje. A gente se vê na próxima aula com a continuação dessa matéria. Não se esqueça do Outubro Rosa. Um grande beijo. Até a próxima aula.